Donald no País da Matemática. Dublagem, SC São Paulo. Igual a 3,14, 15, 92, 65, 35, 89, 74, 7, etc, etc, etc. Olá, Donald. Sou eu. Onde estou? No País da Matemágica. País da Matemágica? Não ouvi falar dele. É uma terra cheia de aventuras. Ah, é você? Sou um espírito. O verdadeiro espírito da aventura. Isso é o meu. O que mais? Uma jornada pelas maravilhas da matemática. Matemática? Isso é para intelectuais. Intelectuais? Espera um pouco, Donald. Você gosta de música, não gosta? Aham. Sem os intelectuais, não existiria música. Ah. Vem cá. Vamos viajar para a Grécia Antiga, para o tempo de Pitágoras, o maior intelectual de todos. Pitágoras? O pai da matemática e da música. Matemática e música? Ah, você vai encontrar a matemática nos lugares mais incríveis. Observe. Primeiro precisamos de uma corda. Ei! Estique-a muito e bem. Toque-a. Agora divida ao meio e toque novamente. Ouviu? É o mesmo tom, uma oitava acima. Agora divida esta parte ao meio. Mais uma vez. Pitágoras descobriu que a oitava estava numa razão de 2 para 1. Com simples frações, ele conseguiu isto. E a partir dessa harmonia e desses números, elaborou a escala musical que é usada até hoje. Caramba! A matemática está mesmo dos sinais mais incríveis. Imagine só a empolgação de Pitágoras quando comunicou sua descoberta aos amigos, uma fraternidade de intelectuais conhecidos como pitagóricos. Eles se reuniam secretamente para discutir suas descobertas matemáticas. Só os membros podiam entrar nas reuniões. Todos usavam um emblema secreto, o pentagrama. Vamos ver qual é o assunto de hoje. Shhh!
Foi, portanto, com esses intelectuais, os pitagóricos e suas fórmulas matemáticas, que surgiu a base da nossa música de hoje. Foi o nosso velho amigo Pitágoras quem descobriu que o pentagrama estava repleto de matemática. As duas linhas mais curtas combinadas são exatamente iguais à terceira. E esta linha mostra as proporções mágicas da famosa regra de ouro. A segunda e a terceira linhas são exatamente iguais à quarta. Temos novamente a regra de ouro. Mas isto é só o começo. Escondido dentro do pentagrama está o segredo da criação do retângulo de ouro, que os gregos admiram por suas proporções belas e por suas qualidades mágicas. A estrela contém o retângulo de ouro muitas vezes. Uma forma fantástica. Ela pode se reproduzir matematicamente infinitas vezes. Todos esses retângulos têm exatamente as mesmas proporções. Esta figura também contém uma espiral mágica que repete as proporções da regra de ouro ao infinito. Para os gregos, o retângulo de ouro representava a lei da beleza matemática. Ele está em sua arquitetura clássica. O Partenon, talvez um dos prédios mais famosos da Grécia Antiga, contém vários retângulos de ouro. Da regra de ouro também se encontram em suas esculturas. Nos séculos seguintes, o retângulo de ouro dominou o conceito de beleza na arquitetura em todo o mundo ocidental. A Catedral de Notre-Dame é um exemplo notável. Os pintores renascentistas conheciam bem esse segredo. Hoje em dia, o retângulo de ouro faz parte do nosso mundo moderno.
Os pintores modernos redescobriam a magia dessas proporções. Na verdade, esta proporção ideal encontra-se na própria vida. Puxa, puxa, puxa! Isso é matemática! Adoro figuras desse tipo! Ah, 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 Donald! Era experimental! Não, não. Proporção ideal! Nem tanto. Ah, ah. Não, eu acho que não. Ora, não podemos ser todos matematicamente perfeitos. Ah, é? Pronto, sabia eu o seguinte. Agora que você está embutido num pentágono, vamos ver como a natureza usa esta mesma forma matemática. A petúnia. O jasmim estrela. A estrela do mar. A flor de cera. Existem literalmente milhares de membros de destaque na sociedade pitagórica da estrela na natureza. Todas as obras da natureza têm lógica matemática e seus padrões são ilimitados. Sempre encontramos as proporções mágicas da regra de ouro nas espirais dos desenhos da natureza. A profusão de formas matemáticas nos faz recordar as palavras de Pitágoras. Tudo está organizado segundo os números e as formas matemáticas. Sim, existe matemática na música, na arte, em praticamente tudo. E como os gregos descobriram, as regras são sempre as mesmas. Então, Donald, você gostou da nossa viagem pela geometria? Puxa, seu espírito, a matemática é muito mais que dois vezes dois. Isso mesmo, Donald. E a matemática também se encontra nos jogos. Ah, jogos, uma! Vamos começar com um jogo que é jogado sobre quadrados. Damas? Não, xadrez. Xadrez? Uma competição matemática entre duas cabeças. É um jogo que tem sido apreciado ao longo dos séculos, tanto por reis quanto por plebeus. Na verdade, Lewis Carroll, um matemático famoso com talentos literários, utilizou o xadrez como cenário para o seu conto clássico, Através do Espelho. Alice deparou-se face a face com um grupo de peças de xadrez nada amistosas. Minha nossa, o que é isto? Pela minha alma, me parece que é um peão perdido. Eu sou peão, sou Pato Donald. Ela diz que eu parto o Donald? Ultrajante! Ou pode ser a Alice? Alice! Não, não, não! É um peão perdido! Peão perdido? Peguem este peão! Socorro, seu espírito! Socorro, socorro, socorro! Depressa, coma um. Essa foi por pouco. Agora você pode olhar para o jogo de uma perspectiva mais segura. O xadrez é um jogo de estratégia calculada. E como o tabuleiro é geométrico, os movimentos são matemáticos.
Checkmate. E o jogo acabou. Isso é muito interessante. É hora. Praticamente todos os jogos são jogados em áreas geométricas. O campo de beisebol é um losango. Oba! E sem a matemática, não daria nem para marcar pontos. O futebol é jogado num retângulo dividido em linhas de uma jarda. O basquetebol é um jogo de círculos, esferas e retângulos. Até o jogo da amarelinha tem seus vários quadrados. E mais? Passadão? Não. Um jogo matemático que se joga num campo com dois quadrados perfeitos e usa três esferas perfeitas e um monte de losangos. Em outras palavras, bilhar. Oba! Essa é pra mim. Você conhece o jogo, não conhece, Donald? É, claro. A bola boa até me batendo as outras duas. Ah, sim. Agora vamos ver como um perito no jogo de bilhar de três tabelas usa a cabeça. Três tabelas? É. A bola branca não tem apenas que bater nas outras bolas, mas precisa bater em pelo menos três tabelas antes de bater na última bola. Uma, duas, três. Três. É preciso ser muito bom para acertar várias jogadas sucessivas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uau! Foi uma até que sorte. Sorte? Não, é habilidade. Neste jogo, é preciso conhecer todos os ângulos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. É fantástico! Como ele fez isso? Primeiro existe uma técnica. Ele bate na parte de baixo da bola para que ela gire para trás. Bater do lado direito da bola faz com que ela volte pelo canto. É preciso praticar muito para aprender essas jogadas. Uma, duas, três. Isso que é dito é matemático. Ah, esse jogo exige cálculos precisos. Ele calcula todos os lances na cabeça. Dava para jogar desse jeito, mas vai exigir uma dose muito grande de sorte. Há uma opção melhor. Para isso, ele usa as marcas losangulares das bordas como guia matemático. Primeiro, ele calcula o cálculo natural para bater nas bolas. Daí, ele descobre que a bola branca precisa quicar no losango número 3. Em seguida, ele se prepara para jogar e precisa de um número para a posição da bola branca. Isto exige um conjunto de números diferentes. É muito confuso, não é? Não depois que você pega o jeito. Está vendo? A posição da branca é 4. Agora, uma subtração simples. 4 menos 3 igual a 1. Portanto, se ele mirar o primeiro losango, deve conseguir. Isto se chama jogar pelo sistema dos losangos. Ângulo natural, 2. Posição da branca, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5. 3,5 menos 2 igual a 1,5. Então, mirar no meio entre o primeiro e o segundo losangos. Isso é muito bom. Deixa eu fazer. Agora eu vou pensar.
Seu Matias, seu Matias, lá tinha meio menos 3, entendeu? Tinha esse meio mais 4, eles dividiram por 2, 6, só depois só 1, 4, 1, 2, meio, 6, teve bateria E. Não, não, Donald. A matemática não é adivinhação. É muito simples. Ângulo natural da tacada, 2. Posição da branca, 3,5. Quantos são 3,5 menos 2? Ah, 1,5. Chega! Oba! É bonita! Se eu bater aqui, ó, 3,5 mais 4, 7,5, 4,5, 3, 3,5, 1, 6, 2, 4, 4, 6, 2... Você está complicando as coisas, Donald. Só essa da minha matemática, seu espírito. Maravilhosa, Donald. E agora você já está pronto para o jogo mais empolgante de todos. Oba! E o campo deste jogo está dentro da cabeça. Oh, oh. Veja só o estado da sua cabeça. Ideias antiquadas. Bagunça. Conceitos falsos. Superstições. Confusão. Para pensar direito, você tem que arrumar a casa. Pronto, agora sim. Uma bela varrida. Este jogo consta de círculos e triângulos. Pense num círculo perfeito. Um círculo perfeito. Círculo perfeito. Perfeito. Ah! Ponha um triângulo dentro. E gire. Agora gire o círculo. O que você tem? Uma bola! Sim, uma esfera. É a mente que descobre primeiro a forma das coisas. Seccione o topo da esfera e nós temos uma. Uma lente de aumento. Isso mesmo. A lente é uma secção da esfera. Todos os instrumentos óticos são criados matematicamente. Está vendo? A matemática é muito mais do que apenas números e equações. Vamos voltar ao nosso círculo com um triângulo. Role e nós temos uma... Uma roda! O círculo tem sido a base de várias invenções importantes. A mente é capaz de criar as coisas mais fantásticas. Se girarmos o triângulo, temos um... Cone! Seccione o cone. O cone está repleto de formas matemáticas úteis. Seccione novamente. Seccione diversas vezes. As órbitas de todos os planetas e satélites se encontram no cone. Não importa como você o seccione, é sempre matemática. Uma fatia como esta produz o refletor do holofote. Uma fatia como esta, o espelho de um telescópio gigante. Com uma linha no cone, temos uma broca. E uma mola. Agora você está no compasso certo. Número, por favor. A mente é o berço de todas as conquistas científicas da humanidade. Está na hora. Está na hora. Está na hora.
A mente não conhece limites quando bem utilizada. Pense num pentagrama, Donald. Agora ponha outro dentro dele. Um terceiro. E um quarto. Não existe lápis suficientemente apontado para fazer desenhos tão pequenos quanto você é capaz de pensar. E não há papel suficientemente grande para conter a sua imaginação. Na verdade, só na mente podemos conceber o infinito. O pensamento matemático abriu as portas às aventuras empolgantes das ciências. Cada descoberta conduz a muitas outras. Uma cadeia infinita. É claro que estão trancadas. Essas são as portas do futuro. E a chave é... matemática. Certo. Matemática. Os tesouros sem fronteiras das ciências estão trancados atrás daquelas portas. Na hora certa, elas serão abertas pelas mentes curiosas e questionadoras das gerações futuras. Nas palavras de Galileu, matemática é o alfabeto com o qual Deus escreveu o universo.